Oi gente, tudo bem com vocês? Desculpa a claridade desse vídeo, tá? Eu estava editando um vídeo agora e eu só vim fazer essa introdução explicando pra vocês que esse vídeo eu gravei dia 25/4, tá? O mês passado, dia 25/4 de 2018. E assim, eu ia juntar esse vídeo com um vlog também do celular. Só que, né, porque eu quero, assim, eu vou comprar um celular pra melhorar a qualidade dos vídeos, tá? Dos vlogs que eu gravo na rua. Só que eu não vou comprar já o celular, vou ter que esperar um pouquinho, vocês vão ter que ter um pouquinho mais de paciência, tá? Porque eu vou ter que contribuir com o aniversário da Alice, eu quero fazer uma festinha bonitinha até, eu vou tentar fazer, né, uma festa bonitinha. E é isso, não vai ser festa, sabe, gente? Eu só vou tentar ser, comer... que eu posso dizer, nem eu sei como é que eu posso dizer, mas eu quero tentar deixar a festa um pouco mais bonita, não sei como, não sei explicar, porque não vai ser festão, sabe, só vai ser uma festa simples, mas eu quero deixar um pouco bonita, e é isso. Vou gastar meu dinheiro então com a festa da Alice e vocês vão ter que esperar um pouquinho, tá? A qualidade dos vídeos vão melhorar, mas daqui uns meses, daqui um mês, 2 meses, eu não sei, depende. E eu queria muito pedir a ajuda de vocês, tá? Quando vocês assistem os anúncios, ajuda a gente, tá? A gente que é youtuber, trabalha com isso, a gente acaba recebendo um pouco mais. E se caso eu começar a receber um pouco mais, sim, eu vou conseguir comprar o celular mais rápido. E é isso, espero muito que vocês gostem, tá? Dos vídeos. Um beijo pra vocês e é isso. Vocês vão perceber a felicidade da pessoa durante o vídeo. No dia do vlog, deixa eu explicar aqui pra vocês antes de finalizar aqui, né? Antes de vocês verem esse vlog. Nesse dia eu chorei. Eu sou muito chorona, mas eu chorei de felicidade e eu tô na claridade do computador aqui, porque tá sem luz aqui, ó. Tô com uma luz só, tem que arrumar. E assim, chorei de felicidade e o Marcelo que acabou abrindo o vlog. Mas é isso. Um beijo e é isso. Assistam tudo, tá? Até os anúncios que apareceram nesse vídeo. Tchau. Oi pessoal, tudo bem? A Amanda tá com essa cara de bunda, né? Porque hoje ela vai comprar o celular dela e o computador dela. E tá com essa cara de chifre, enquanto isso aqui, olha quem pareceu o elemento X. Que isso? Olha a cara dela. Acho que ela quer espirrar. Espirra. Vai lá, sorria lá. Alice? Ui! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu só consegui comprar o computador, tá? O notebook, eu comprei da Samsung. Lá em casa eu mostro mais pra vocês, tá? Eu tenho o cartão, né? Na verdade é meu pai que tem o cartão da Casas Bahia. Só que ele vive bloqueando ou então cancelando o cartão. Só passo vergonha com ele. Chega da raiva, sério. Eu ia comprar o meu celular e o meu notebook, né? E o celular da minha cunhada. Só que ele bloqueou, ele cancelou, na verdade, falando a mesma desculpa que eu. O que que é, Marcelo? É o magnético. O magnético dele não está funcionando. Então não deu pra comprar. Que raiva que eu estou. Vocês nem sabem a raiva que eu tô. Hoje era pra ser um dia feliz, era pra ser feliz. Mas... é, né? Mas eu acabei comprando um notebook, então, à vista, tá? Com dinheiro que eu recebi do YouTube. Eu vou fazer um vídeo separado falando pra vocês quanto que eu recebi. Pelo menos vou poder editar os vídeos mais sossegada, vamos dizer assim. Agora a imagem mesmo tem que esperar, o áudio também, por causa do celular. E agora nós vamos embora. E agora nem comprar, fazer compra no cartão posso fazer mais. Tem que esperar chegar outro. Ai, que raiva, vou ter que gastar mais money. Ai, roupas. Lá vem a preta. Lá vem a minha preta. Lá vem. Vou pegar a câmera. Para, Alice. Ai, socorro. O notebook que eu comprei foi esse daqui, tá, gente? Da Samsung. Ele é Core 3, então o processador dele é um pouquinho rápido, pelo que a vendedora falou, né? E eu paguei nele 1.929 e, tipo, foi quase todo o meu dinheiro nele. Ai, meu Deus, eu queria meu celular. Vamos lá, vou abrir aqui. Eu nem sei como abre, não sei como abre. Pronto, abri. Acho que é ao contrário, né? Sim. É assim que se abre. Tanto tempo que eu não compro um computador que nem sei. Certo, deixar carregando, né? Legal, não é? Ao contrário. O meu outro computador, ele não abre mais, nem fecha. Ai, que lindo! Liga pro doutor ver se vem ainda. Vai ligar ainda sem carregar? Ele tem 3 dias pra trocar, se caso ele não funcionar. E eu acho que ele tá descarregado. Ele tá descarregado. Vou carregar, depois eu ligo ele. Linha Samsung, imagem de alta qualidade, Full HD, memória de HD, de fácil expansão. Português. Ai, faz tempo que eu não mexo. Agora, vamos conectar você a uma rede. Assim poderemos acessar atualizações, aplicativos e vídeos. Ai, faltou meu celular. Olha os 10 da minha ajuda. Ai, faltou meu celular. Mas tá bem rápido. Gente, agora eu posso digitar. Vamos ver a Amanda Campos. Canal daquela linda, né? Já viram o vídeo novo, gente? Ai, meu Deus do céu.